Boa noite, tudo bem? Eu vou fazer uma gravação aqui, que isso aqui pode até ajudar vocês, ó. Eu comprei essa caixinha aqui, ó, um preço acessível. Comprei no Mercado Livre, eu acho que foi uns R$ 35. Ele tem todas essas funções aqui, ó. Porta USB, cartão de memória, ó, Bluetooth, rádio, MP3, né? Então ele tem diversas funções. E aí, gente, é o seguinte, ó, vou até abrir aqui para mostrar para vocês. Eu vou tentar, gente, olha, ó. Tanto que ela é bonita, ó. Comprei no Mercado Livre, a marca dela aí, ó. Eu vou tentar conectar aqui na rádio. Eu aprendi e vou tentar, ó. Então, primeiro ponto, ó. Você liga aqui a caixa. Bluetooth mode. A luzinha acendeu, ó. Agora vai aqui no M. Aperta nesse M aqui, ó. Segura um pouquinho. Vou tentar aqui até chiar, gente. Então aqui agora, aperta nesse NK aqui, ó. Eu apertei no M primeiro. Agora no NK aqui, ó, pra arrumar, pra achar estações, ó. Vamos aqui de novo. Aqui que liga a rádio, FM. FM mode. Olha, vocês escutaram o chiado? Aí lembrando, gente, eu esqueci. Desse compartimentinho aqui, ó. Você coloca aqui para servir de antena. Para servir de antena, eu esqueci, ó. Então eu apertei essa parte aqui, ó. Agora, ó. Demorou, mas deu certo, galera, ó. É isso aí, ó. Aí tem que colocar esse cabo USB aqui para servir de antena, ó. Ó o volume. Eu vou até abaixar aqui, gente, para depois não ter direito autorais.